Quem vive na correria do dia a dia e ama um sanduíche quentinho, preparado na hora, não abre mão de ter em casa uma boa sanduicheira, não é mesmo? E se você está procurando por uma, fica neste vídeo que vamos te mostrar 5 modelos que cabem no seu bolso. Em quinto lugar, sanduicheira Agrato SA02. Saborei lanches deliciosos e saudáveis com praticidade e rapidez. A sanduicheira Agrato é perfeita para preparar aquele lanche ou um bom grelhado, tudo com muita praticidade. É fácil de usar e é fácil de limpar. Possui chapas estilo grill, você pode preparar vários tipos de sanduíches ou mesmo grelhar carnes leves. Possui luz piloto, as luzes indicam quando a sanduicheira está ligada ou em aquecimento. Fácil de limpar, possui camadas antiaderente, facilitando na hora de retirar os alimentos e da limpeza. Este é o modelo mais barato de nossa lista e você pode conferir o valor pelo link na descrição do vídeo. Em quarto lugar, sanduicheira mini grill gourmet, chapa dupla e com revestimento antiaderente multilaser. Nosso quarto lugar ficou com o modelo da multilaser CR043. Se você está procurando uma opção fácil e prática de preparar seus lanches ou até mesmo grelhar vegetais, carnes, peixes ou frangos, esta é uma ótima opção. Compacta, a sanduicheira e mini grill da linha Multilaser Gourmet tem um tamanho ideal para suas necessidades. Com 750 watts de potência, ela prepara até 2 porções, lanches mais gostosos e sem grudar. A grill e sanduicheira é antiaderente e permite a preparação dos alimentos sem fazer com que ele grude na sua superfície. O preparo ainda pode ser feito sem óleo, resultando em mais saúde e leveza para suas refeições. Confira o valor na descrição do vídeo. Em terceiro lugar, sanduicheira e grill Britânia. O modelo da Britânia possui chapas com revestimento Duramais antiaderentes. Evitam que o queijo, gorduras e outros ingredientes grudem. Grelham de maneira uniforme os alimentos, deixando-os perfeitos dos dois lados. É fácil de limpar e pode ser guardada na posição vertical. Compacta e prática, possui base antiaderente e porta-fio. Com garantia de 1 ano, tem boa avaliação pelos consumidores e você pode conferir o valor pelo link na descrição do vídeo. Em segundo lugar, sanduicheira e grill Press Inox Philco. O modelo da Philco ganhou nosso segundo lugar. Com ela, você prepara até 2 sanduíches de uma só vez. Grelhar hambúrgueres, carnes, peixes e vegetais fica fácil, prático e rápido com a sanduicheira e grill Philco. Suas placas são onduladas e antiaderentes, facilitando a limpeza. Possui bandeja coletora de gordura. A gordura escorre para a bandeja, que pode ser levada facilmente, proporcionando maior praticidade. E para que sua única preocupação seja cozinhar, sua base é antiaderente, evitando a queda do produto e possíveis acidentes. Além de possuir trava de armazenamento e sistema porta-fio, proporcionando facilidade na hora de guardar. Com boa avaliação pelos consumidores, possui nota de 4,8 de 5. Em primeiro lugar, sanduicheira e grill Press Inox Britânia. O grill Master Press da Britânia, além de lindo, é muito prático. Ele pode ser utilizado como sanduicheira ou como grill na posição aberta em 180 graus. Você prepara sanduíches, carnes, hambúrgueres e legumes. A chapa superior, articulada com ajuste de altura com 5 níveis de regulagem, seletor de temperatura com 3 níveis de ajuste. O modelo da Britânia acompanha coletor de gorduras com encaixe em diagonal, seletor de temperatura, luz indicadora de funcionamento, luz indicadora de aquecimento, placas removíveis para limpeza, placas onduladas com revestimento antiaderente, 5 níveis de ajustes de altura, 3 ajustes de temperatura. Acompanha uma espátula para auxílio na limpeza, alça de baquelete e alumínio com toque a frio, pés antiaderentes e acabamento em aço inox. E para te ajudar a escolher o modelo que mais combina com você, deixamos os links de todos os produtos na descrição do vídeo. Comprando pelos links abaixo, você ajuda o canal a trazer mais guias de compras como este. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, deixa seu like e até o próximo Top Reviews.